No liquidificador coloca uma latinha de milho verde, 3 ovos inteiros, 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina, 1,5 xícara de açúcar, 3 xícaras de leite, 1 xícara de fubá de milho, 6 colheres de sopa de farinha de trigo. Bata até ficar homogêneo. Depois que bateu tudo, 1 colher de fermento em pó químico e um pacotinho de 50 gramas de queijo ralado. Bate novamente para misturar. Já esquecendo, pode colocar um pacotinho de coco ralado também e misturar no liquidificador. Agora eu untei uma forma com manteiga e um pouquinho de fubá e vou despejar toda essa mistura aqui. Feito isso, forno pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos 1 hora. Depois de 1 hora, o bolo está pronto, vou esperar esfriar para cortar.